Sejam bem-vindos a mais um vídeo, eu sou o Patrick Oliveira, começando mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje a gente vai ver... Mano, eu vou mostrar pra vocês a trend mais famosa do Brasil que tá repercutindo aí, galera. Que é a trend do... não sei falar, asco... Galera, não sei falar essa palavra, mas talvez eu vou deixar aqui na descrição, beleza? Aí você vê a palavra. Mas é uma palavra indiana, é um vídeo indiano que todo mundo tá fazendo. É, o Brasil inteiro parou pra fazer isso aí, mano. Pra fazer isso aí. E tá sendo uma febre. Tá todo mundo fazendo. Eu não aguento mais escutar essa musiquinha aqui, ó. Ó, essa aqui, ó. Essa aqui. Eu não aguento mais escutar essa música, galera. Meu Deus. Assista o vídeo até o final, galera. Aqui até o final do vídeo. Deixa o seu comentário que é muito importante. Quando começar o vídeo, galera, o vídeo estrear, você já comenta. Você não fica perdendo tempo. Comenta sua cidade, eu vou estar mandando salve no vídeo, eu vou estar mandando um abração pra vocês, é um parabéns, alguma coisa, mas sempre comenta no vídeo. Começou o vídeo, não perca tempo, galera, só comenta, depois assiste o vídeo, beleza? Então é isso aí, galera, vamos lá, vem, vamos ver essa trend aí que todo mundo tá fazendo, parece que até a Emily Vick fez, então vamos ver, fica até o final do vídeo, vamos lá. Voltei aqui, ó, e essa é a trend que eu ia mostrar pra vocês. Vocês querem muito ver. Ó, tem vários aí, ó. Eu vou assistir o primeiro da Emily Vick. Vamos deixar aí bastante like, galera, no vídeo. Ó, tem um da Camila Pudim. Tem um da Emily Vick. Deixa eu ver se eu acho da Emily Vick aqui, ó. Esse é o da Emily Vick. Só que eu vou pegar pelo canal dela. Beleza? Só você escrever aí, ó. É a trend mais famosa do Brasil. Então vamos deixar muita views nesse vídeo aqui também, hein, galera. É... deixa eu ver aqui. Emily Vick. É só você pesquisar aí, ó. Emily Vick é o canal dela aí, galera. O canal dela é gigante. 16 milhões de views. Tá, pô. Deixa eu ver aqui se ela soltou no canal dela, galera. Eu não lembro se ela soltou no canal dela. Qualquer coisa eu entro pelo TikTok também. Eu acho que ela não soltou no canal dela. Droga. Ela não soltou no canal dela. Ela não soltou no canal dela, mas a trend tá famosa. Mas então, depois eu vou procurar, mas eu vou assistir o da Camila Pudim aqui primeiro, galera. Aí, ó. É um monte de gente que tá fazendo, gente. É um monte de gente que tá fazendo. Vamos ver o da Emily Vick aqui, ó. Esse é o da Emily Vick, ó. Pera aí, eu vou pesquisar aqui no TikTok, galera. Pera aí, eu vou entrar aqui. Vou pesquisar aqui no TikTok. Que eu não tô entendendo nada. Se você não me segue no TikTok, galera, segue aí. Emily Vick. Eu acho que ela postou no TikTok. Aqui, ó. Achei. É, galera. Tá bom o vídeo. Tá com 12 milhões. A internet tá estranho. É. Galera, não entendi foi nada. Não entendi foi nada. Tá todo mundo fazendo isso aí. Primeiro, eu acho que nem lembro quem fez primeiro. Sabe? É uma trend indiana. Eu acho que o Ítalo Santos também fez. A Camilinha. É, deixa eu ver aqui. Se ele postou no canal dele. Não, ele não postou no canal dele. Mas eu acho que tem aqui no TikTok. Deixa eu ver aqui se ele postou no TikTok. Aqui, ó. É isso aqui, ó. Gente do céu, o que é isso? Tá todo mundo assistindo isso aí? Que graça tem? Não dá pra dar risada? Eu não achei...
ficou diferentão, mano. Mas galera, tá uma epidemia isso. Sério, sério, sério. Tá uma epidemia. Eu tô vendo muitos. Aí, ó. Tá todo mundo fazendo, gente. Tá todo mundo. Realmente, realmente, realmente. Galera do céu. A internet inteira parou. A internet inteira parou pra fazer isso aí, tá? A internet inteira. O da Camila Pudim tá em alta no TikTok. Tá com 300 milhões no TikTok. Passou até o da Indiana lá que fez. Rapaz do céu, tá todo mundo assistindo isso aí, galera. Todo mundo, a internet inteira tá assistindo. Parece que o mundo inteiro parou pra ver isso aí. É uma febre, é pior que coronavírus. Tá sendo uma febre na internet, galera. Mas eu não tô entendendo por que tá fazendo isso agora, sendo que as indianas já existiam há anos. Faz isso aí há anos. Ó, eu confesso pra vocês que eu já assisti um monte de vezes isso aí, galera. O da Camila Pudim, rapaz do céu, tá em alta, mano. Até a Pabllo Vittar fez? Não, não é a Pabllo, não. Rapaz, tem todo mundo fazendo, mano. É todo mundo mesmo. Olha, até a Juliana Paes fez. De quem vocês achou melhor, galera? Comenta aí nos comentários. Eu achei o da Camilinha a melhor. Da Camilinha, do Ítalo Santos lá, eu achei melhor. Da Emily Vick também achei bom. Mas o da Camilinha eu achei melhor. O da Camilinha, porque eu gosto muito da Camilinha. Eu acho que o da Camilinha melhor do que o da Camila Pudim. Que ela foi uma das primeiras que fez e bombou também. Mas eu acho que o dela saiu melhor. Ô Lula! Ô Lula! Como é que você faz isso, Lula? Tem até do Lula do Bolsonaro, gente. Meu Deus! Aí, ó. Até a Maria fez. Brasil. Tá todo mundo fazendo, mano.